mas espero no próximo Sampa Sec estar lá, tal, galera toda ali, fala de segurança. A gente tem eventos maravilhosos aqui. Cara, mas isso que você tá falando é um negócio muito louco, né? Você como um, um hacker ético, uma pessoa que tem todo esse conhecimento e trabalha para proteger, é, você consegue ter uma visão de mundo diferente de nós meros mortais. E pelo que você tá falando, a gente tá muito exposto, né, cara? Muito. A gente tem que pensar muito, muito em segurança, né? Cara, de novo, a segurança ela faz parte do seu dia a dia. Você precisa enxergar isso de uma vez por todas. Não, não adianta você querer cobrar do fornecedor de um software de segurança que vai resolver seu problema. Imagina o seguinte: cara, os consórcios aqui tem o parque atualizado agora, atualizamos, são 5 e 30 atualizamos às 5 e 20 o parque de segurança da protegido. Eu desenvolvi uma variante nova de um malware. Mandei para vocês três aqui nessa sala. Se um de vocês abrir, eu estou dentro das consórcios. De é simples assim. Diferente do que você tem de segurança. Diferente do que você tem com segurança. Então, o conceito do usuário é muito importante para o gestor de segurança da informação. Mostrar para o usuário que ele é uma peça-chave da segurança da informação dentro da empresa. Hoje, se tiver um vazamento, o teu nome está associado àquele vazamento de dados. Então, se você compartilhar o teu usuário e senha com o Fulaninho, e o Fulaninho vazar o usuário, vazar os dados da tua empresa, quem vazou foi você. Não foi o Fulaninho. O Fulaninho usou o seu usuário e a sua senha. E você só vai provar se você for contratar uma perícia forense, alguma coisa assim, que vai descobrir que realmente você emprestou o seu usuário e senha para uma pessoa e a pessoa mandou. Vivencie isso. Por isso que eu sou muito frio dentro de empresa. As pessoas ela, a, confundem amizade com um colega. Uhum. Né? Dentro de uma empresa, você tem muito colega. Da porta para fora, você tem amigo. Dentro da empresa, é colega. E, e certamente, se um dia der uma zica, se esse cara não for teu colega, ele vai te virar a cara. Entendeu? Ele vai te virar a cara. Passei por uma experiência assim, terrível, terrível, de um vazamento de dados. A gente fez uma perícia forense. A gente conseguiu pegar o cara que vazou dados e na verdade era uma men... na verdade a... supostamente era uma menina hum. uma menina assim sabe que se olhar para casa você fala assim, impossível ter sido essa mulher é impossível você é uma pessoa ingênua hum. sabe aí começamos a fazer uma investigação ela ficou louca ela estava assim maluca resumo da ópera ela tinha um amigo que trabalhava um ano com ela e almoçava jogava bola com o marido dela frequentavam as casas de final de semana fazer um churrasco esse amigo dela usou o usuário e senha dela e o computador dela para mandar um e-mail com informações para um concorrente. Caraca. Era o melhor amigo dela. A, a cara da menina, quando a gente mostrou, porque o cara até então, ele estava super seguro. O que, que salvou que a menina? Câmera de segurança. Que as olha, empresas olha. insistem em tirar as câmeras de segurança por causa da invasão de privacidade. Que invasão de privacidade, bicho? Isso aqui é uma empresa, cara. Isso aqui não é, não é parquinho de diversão. Hum. Sabe? Isso aqui é uma empresa com a câmera que a gente pegou, literalmente assim, de uma ponta, a gente conseguiu ver o cara sentado na máquina dela, no horário que saiu o e-mail, do... pegamos o cara ali. E o cara super... Tal, a, a coisa foi tão assim feia, o cara tava mentindo tanto inclusive pro advogado dele, que na hora que a gente mostrou a imagem, o advogado dele foi embora. Falou assim, cara, ó, desculpa, mentira não.